الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. Estimados irmãos, ainda estamos no Surat Al-A'raf e os versículos anteriores relataram-nos aquilo que é a história da nossa origem e a criação de Adam alayhi salam e a sua companheira Hawa e todo aquele episódio conflituoso entre Adam e Iblis. Chegados aqui, o Qur'an al-Karim, já nestes versículos, a partir do versículo 25, começa a tecer uma espécie de comentários, mas ao mesmo tempo traz-nos ilações daquilo que passou. É por essa razão que os versículos começam com este chamamento. Um chamamento que nos liga ao nosso ancestral, de quem nós procedemos, que é Adam alayhi salam. Diz: Ya Bani Adam, ó filhos de Adam, filhos de Adão. Qad anzalna alaykum libasa yuwari sawatikum warisha. Na verdade, nós fizemos descer para vós, qad anzalna alaykum libasan, vestuário. A questão do vestuário aqui neste versículo, estimados irmãos, isso temos que ligar com os versículos anteriores, onde o Shaitan manifestou vingar-se contra Adam. E uma das coisas que o Shaitan fez foi de seduzir Adam e Hawa para comerem da árvore proibida. E ao comerem da árvore proibida, automaticamente descobriram pela primeira vez as suas vergonhas. E era este o propósito do Shaitan, para que eles pudessem descobrir isso. É que a essência do humanismo, o lado humano, isso faz parte da nossa natureza, cobrirmos as nossas vergonhas. E o Shaitan procura destapar essas vergonhas, quer sejam vergonhas físicas ou vergonhas espirituais. Então, nesse sentido, Allah subhanahu wa ta'ala considera neste versículo como uma das suas dádivas para conosco o fato de nos ter enviado vestuário. Isto é, Allah ensinou-nos a maneira como devemos cobrir as nossas vergonhas. Qad anzalna alaykum libasa yuwari sawatikum warisha. E este vestuário desempenha duas funções. A primeira função é de tapar a vergonha, é para nos cobrir. A segunda função é para nos conferir beleza e adorno. Portanto, é por essa razão que vem a palavra warisha. Portanto, a riash, na língua árabe, pode significar duas coisas. Pode significar adorno e pode significar riqueza também. A rish. Portanto, aqui diz... وأنزلنا عليكم قد أنزلنا عليكم لباسا vestuário يواري سوآتكم para cobrir vossas vergonhas وريشا e adorno. Portanto, o vestuário não basta só que a pessoa vista, tem que procurar também adorno nesse vestuário. Então, daí que o vestir bem faz parte do Islam. E o Nabi alayhi salatu wasalam gostava de vestir bem. Portanto, ele vestiu roupa que era fabricada no Iêmen, roupa que vinha da Pérsia. O Nabi vestiu tudo isso. Portanto, vestir bem,
Há pessoas que, há muçulmanos que não se preocupam com este lado do adorno. É só vestir, só por vestir. Não. O vestir bem significa o quê? O vestir bem não é comprar roupa caríssima. Não. O vestir bem é estimar aquilo que Allah nos dá. A mesma roupa, bem lavada, bem engomada, e a pessoa tem que ter gosto também. Tem que ter gosto. Não é você apanhar um homem com calças cor de rosa, camisa amarela. É roupa sim, mas não é adorno. Dessa forma, quer dizer, fica uma coisa ridícula. Não é? E o ser humano tem que, o muçulmano tem que se preocupar também com isso. Saber vestir. Há outras pessoas que confundem humildade e falta de gosto. Não é? E outras pessoas confundem pobreza e falta de gosto. Quer dizer, veste-se de qualquer maneira, roupa toda ela amarrotada, não se desbotoada, não se preocupe quando você escolhe, meu irmão, esta forma não é forma islâmica. Diz que não, aqui eu sou humilde, ou sou pobre. Quem foi que disse que a pessoa quando é pobre não pode lavar a roupa? Portanto, não podemos confundir pobreza com falta de higiene. O Nabi alaihissalam gostava de andar assiado. E o muçulmano é convidado a imitar o exemplo do Nabi alaihissalam. Ele penteava o cabelo, até dizia para honrar o cabelo, daí que proibiu esses cortes estranhos que estamos a ver hoje. Isso chama-se Al-Qaza'. O hadith está no Riyadhus Salihin, é de Abdullah ibn Umar, onde ele diz que Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil Qaza'. O Nabi proibiu Al-Qaza'. Al-Qaza é cortar uma parte do cabelo e deixar outra parte. Esses cortes estranhos que os jovens gostam muito, é isso que o Islam proibiu. Ou corta todo o cabelo, ou diminui todo o cabelo, ou deixa todo o cabelo. Agora, outros já não penteiam. Há umas coisas que fazem aí, né? Parecem montanhas, e colocam um gel, pronto, o cabelo fica assim permanente, por muito tempo. Essas coisas um muçulmano não pode fazer. Né? Então, é preciso andar assiado. Então, é por essa razão que Allah diz aqui, libasan yuwari sawatikum warishan, e adorno. Você tem que saber escolher, saber combinar. Né? O problema é que as pessoas, quando você lava roupa, engoma bem, então as pessoas pensam que não, este não precisa de nada. As tantas nem conseguiu tomar o pequeno almoço, porque não tem. Mas isso não lhe impede de lavar a roupa. Alguns sahabas, vocês acompanharam a história de Umar ibn Khattab, que atrasou uma vez no Jumá porque era a única roupa que tinha, então tinha que lavar, depois esperar até secar. E hoje nós, alhamdulillah, Allah deu-nos facilidades nisso. Mas entretanto, o fato de o Islam nos convidar para andarmos assiados, isso não quer dizer que nós devemos gastar todas as nossas energias, todo o nosso tempo, só em procurarmos o adorno material, o adorno físico. Não, há uma outra parte muito mais importante do que a parte exterior, do que a parte externa. Diz o alibasu taqwa, o vestuário do temor. Quer dizer, assim como a roupa física tapa a vergonha física, o temor a Allah também tapa as nossas vergonhas espirituais. É que o homem sem taqwa, sem o temor a Allah, sem conhecer Allah, o que que ele teme? Então, ele está propenso a fazer qualquer tipo de coisa. E maior parte das imoralidades que surgem na sociedade é por ausência deste tipo de vestuário, do taqwa. Portanto, a pessoa com taqwa não é uma pessoa fraca, simplesmente é uma pessoa que soube fazer uma escolha certa. Então, quando ele deixa de fazer a imoralidade, não é por incapacidade, não. Simplesmente porque ele é uma pessoa que ama Allah subhanahu wa ta'ala. O alibasu taqwa. Então, aqui, Allah diz-nos aqui, e o vestuário do taqwa, dhalika khair, esse é melhor. Vejamos, ao dizer que o libaço do taqwa é melhor, não está a dizer que o outro não é. O outro é importante, mas este é melhor. Isto para quê? Porque o Islam é uma religião de moderação.
Então, algumas pessoas preocupam-se com o lado externo e negligenciam o lado espiritual. Outros preocupam-se com o lado espiritual e negligenciam o lado externo. Encontra a pessoa, talvez, não toma banho, anda todo sujo, tudo. Você pergunta, meu irmão, por que assim? Não há tempo. Você não sabe quando o Qiyamah vai acontecer. Mas está bem, mesmo que o Qiyamah seja daqui a 5 minutos, você pode tomar banho. Uma coisa não impede outra. Então, o Islã é assim. O muçulmano anda assiado. E isso envolve muitas outras coisas. Mesmo a expressão também. O muçulmano tem que se preocupar em falar bem. Há pessoas que às vezes cometem uma falha no português, gramática, você corrige. Escolha, o importante você já sabe o que eu queria dizer. Não, isso não é importante. Você tem que aprender, habituar a falar bem. E todos nós estamos propensos aos erros, ninguém sabe tudo. Então, nós temos que aprender uns dos outros. E quando alguém nos corrige, até devíamos agradecer. Porque essa pessoa realmente gostou de nós, tanto que nos corrigiu, é porque não quer nos ver a cometermos as mesmas falhas. E é assim que o muçulmano torna-se esperto, ele vai aprendendo com suas próprias falhas. Então, o muçulmano tem que saber como dialogar, como discursar, a maneira de apresentar o Islã, tudo entra neste pacote. Então Allah subhanahu wa ta'ala diz: Zalika min ayatillah. O vestuário que Allah vos mandou, não é? O vestuário físico e o vestuário espiritual também, tudo isso são dos sinais de Allah subhanahu wa ta'ala, la'allahum yadhakkarun, para que eles possam lembrar. Então, nós temos que nos lembrar sempre das dádivas de Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Bani Adam, mais uma vez vem aí o chamamento. Ó filhos de Adão, la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-jannah. Que o Satanás não vos seduza, tal como seduziu os vossos pais, ao ponto de lhes tirar do Jannat onde viviam. Yanzi'u anhuma libasahuma. Ele procura despi-los dos seus vestuários, liyuriyahuma sawatihima, para lhes mostrar as suas vergonhas. Portanto, vejam só, Allah nos manda vestir para cobrirmos as nossas vergonhas e a civilização moderna manda exatamente o oposto. É por isso que hoje vê que a mulher, quanto mais despida ela for, mais respeito tem na sociedade. É respeitada, é venerada e dizem que esta é a mulher civilizada, a mulher moderna. Moderna por quê? Porque pôs uma mini saia, roupa justa, transparente, com depois aqueles sapatos com bicos finos. Nem ela se apercebe que depois de andar muito tempo com este tipo de sapatos, isto pode lhe criar até problemas. Então, a moderação é a melhor coisa para o qual o Islã nos convida. Então, o Shaitan procura nos despir. Aí já podem ver esses concursos internacionais de beleza. Não sei, Miss Moçambique, Miss onde, vão para lá depois. Diz que esta aqui é a mulher mais bonita do mundo. Mas mais bonita por quê? Porque de acordo com os padrões internacionais, tem este nariz assim, empenado desta maneira, porque são coisas físicas. O objetivo, no fim da história, é que o Shaitan quer pôr as pessoas a perderem a noção de vergonha. E hoje nós realmente perdemos muito a noção de vergonha. Então temos que resgatar isso. Agora, este inimigo do qual Allah nos adverte, é um inimigo astuto. E a sua astúcia torna-se mais perigosa para nós na medida em que ele tem vantagem sobre nós. Qual é a vantagem do Shaitan sobre nós? Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Ele e os seus prosélitos vos observam de onde vós não podeis observá-los. O Shaitan nós não conseguimos ver. E um inimigo que você não consegue ver torna-se perigoso. Porque você não sabe de onde é que virá,
que tipo de armas vai usar. Porque quando você conhece o inimigo, já podes te preparar melhor para se defender, porque conhece as suas táticas e tudo mais. Agora, o Shaitan nós não conhecemos. Ele convive conosco, está entre nós, mas nós não conseguimos ver o Shaitan nem os seus prosélitos. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna ash-shayatina awliya'a lil-ladhina la yu'minun. Mas este Shaitan, embora seja um inimigo perigosíssimo, mas ele só pode dominar aqueles que não creem em Allah. O que é que isso quer nos dizer? Quer nos dizer que o taqwa, as orientações de Allah, constituem para nós uma segurança, é uma linha de segurança. Quanto mais próximos nós estivermos de Allah, mais distantes do Shaitan estaremos. E quanto mais nos distanciamos das ordens de Allah, estaremos nas mãos do Shaitan. É por esta razão que Allah sempre nos convida para a sua senda reta, exatamente para evitarmos as influências do Shaitan. Portanto, é só uma contagem de versículos, mas não faz mal. Portanto, estávamos aqui neste versículo. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Inna ja'alna ash-shayatina awliya'a lil-ladhina la yu'minun. Nós fizemos os shaytans, quer dizer, o Satanás, só domina aqueles que não creem. E porque o Shaitan domina aqueles que não querem, isso tem suas consequências, tem suas implicações. Quais são as implicações do domínio do Shaitan sobre nós? É que ele leva-nos a desvirtuarmos e a subvertermos as orientações de Allah subhanahu wa ta'ala. Quer dizer, tomamos os nossos próprios hábitos como se fosse uma revelação. Vejamos o que acontecia na sociedade árabe. Os árabes tinham também tradições, como nós temos. Quraysh considerava-se como, até denominava-se de Al-Humus. Al-Humus era só Quraysh. Al-Humus eram aqueles, os guardiões da casa de Allah. Então, eles tinham privilégios que o resto dos árabes não tinham. Por exemplo, quando chegasse o momento de Hajj, qualquer árabe que não fosse de Quraysh tinha que procurar fazer o Hajj com um vestuário novo, um vestuário com o qual não desobedeceu a Allah. Se não encontrasse esse vestuário novo, então tinha que comprar ou pedir emprestado de Quraysh. E se não encontrasse nenhum vestuário emprestado de Quraysh, então tinha que fazer o Hajj nu. Homens e mulheres. E as mulheres também, por vergonha, faziam o tawaf de noite, nuas. E o Corão e o Karim registra essa passagem. Eles faziam assim. Os únicos que podiam fazer Hajj, quer dizer, vestidos com suas próprias roupas, era Quraysh, porque eram al-humus. Já viram essas tradições, estimados irmãos? E eles, o argumento deles era o seguinte: nós não podemos fazer Hajj para Allah com roupas com as quais nós desobedecemos a Allah. Agora, o problema era da roupa ou da pessoa que desobedeceu? O problema era da pessoa. Mas eles dizem que não, nós nestes vestuários desobedecemos a Allah, então não podemos fazer Hajj com essas roupas. Então, tinham que fazer Hajj nu. E, ao fazer o tawaf, simplesmente batiam as palmas. É por isso que o Corão Karim, no Surat Tauba, diz: وَمَا كَانَ صَلَاتُهُمَ عِنْدَ الْبَيْتِ إِلَّا مُكَاءً وَتَصْدِيَا. Quer dizer, o tawaf deles era só bater as palmas e assobiar. Então, eram tradições que eles... E depois diziam que estas tradições constituíam uma ordem de Allah. Foi assim mesmo que eles encontraram seus antepassados a fazerem.
Então, isso era a sedução do Shaytan. É por essa razão que o versículo a seguir, Allah diz: وَإِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً قَالُوا, e quando eles cometem uma obscenidade, eles dizem: قَالُوا وَجَدْنَا عَلَيْهَا أَبَاءَنَا, assim encontramos os nossos pais a procederem. وَاللَّهُ أَمَرَنَا بِهَا, e Allah nos ordenou. قُلْ, diga-lhes: إِنَّ اللَّهَ لَا يَأْمُرْ بِالْفَحْشَاءِ, Allah não manda os seus servos cometerem obscenidades. أَتَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ, então vocês dizem de Allah, vocês dizem a respeito de Allah algo do qual não conhecem? Então, a ver, chamados irmãos, e quando hoje olhamos mesmo para aqueles bid'ahs que nós andamos a cometer às vezes, o que é que as pessoas dizem? Que não, é dini de Allah. Assim, desta forma, eu estou a agradar ainda mais Allah subhanahu wa ta'ala. Mas Allah não mandou isso. Não mandou. Então, e nós não temos argumento nenhum para que o dini de Allah busca-se no Coran e no Sunnah, e não nas nossas tradições. As nossas tradições são nossas tradições, mas não são fontes, muito menos referências para o Islã. O Islã busca-se no Coran e no Sunnah. O dini de Allah é assim. Agora, nós ficamos aí amarrados com tradições, hábitos e costumes e dissemos que isto é dini, quando na verdade não é, não é dini. O que é que Allah ordenou? O que Allah ordenou é o seguinte: قُلْ أَمَرَ رَبِّي بِالْقِسْتُ, diz, o meu Senhor ordenou para que fossem justos. وَأَقِيمُوا وُجُوهَكُمْ عِنْدَ كُلِّ مَسْجِدٍ, أَقِيمُوا وُجُوهَكُمْ, وُجُوه é o plural de وجه, que é o rosto. Não é? Aqui Allah fala do rosto, mas refere-se à pessoa toda. Isto é, os servos de Allah devem frequentar as casas de Allah com sinceridade. Frequentar as casas de Allah. A palavra masjid, o que é? Masjid, infelizmente, nós traduzimos por mesquita. O que é mesquita? Esta palavra é portuguesa? Ou pedimos emprestado? A palavra masjid é o local de sijda. A palavra masjid é o local de sijda. Portanto, o local onde nós construímos a mesquita, e é aqui onde adoramos Allah, também chama-se masjid, porque é aqui onde nós prostramos diante de Allah. Mas a mesquita não é o único local onde nós colocamos a testa no chão em adoração a Allah. Nas nossas casas, é por esta razão que o Nabi alaihissalam dizia: "Ju'ilat li al-ardu masjidan wa tahura." Allah deu-me a terra toda ela como local de ibada. Portanto, muita gente não percebe isto, porque as pessoas já habituaram a ver o cristão vai para a igreja, o judeu vai para a sinagoga e outros também de outras religiões, cada um vai para o seu local de culto. Ninguém faz o culto fora do local específico, menos o muçulmano. O muçulmano tem uma orientação clara. Todo o planeta para ele é mesquita, onde quer que ele esteja. Desde o momento que seja um lugar limpo, ele faz salat. E porque muitos não percebem esta história, eles quando olham para o muçulmano, por exemplo, na praia fazer salat, ficam admirados. Dizem: olha, mas que religião é esta? Quer dizer, não há local de culto. Tem que se fazer em qualquer sítio. Sim, tem que se fazer em qualquer sítio. É na estrada, é no gabinete, é até no avião, no navio. Em qualquer lugar o muçulmano faz salat. Porque masjid é todo local limpo onde a pessoa pode prostrar para Allah subhanahu wa ta'ala. É que os que não são muçulmanos não conhecem esta realidade do Islã. Então eles admiram-se, espantam-se quando vê um muçulmano, por exemplo, fora a fazer salat. وَأَقِيمُوا وُجُوهَكُمْ عِنْدَ كُلِّ مَسْجِدٍ وَدُعُوهُ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ, e nesses locais devem invocar Allah com sinceridade. Mukhlisin lahuddin. Na verdade, qualquer ação no Islã tem que ter dois requisitos para Allah aceitar. O primeiro requisito tem que ter sinceridade. Fazer somente para agradar Allah. Chama-se ikhlas. A segunda condição tem que se conformar com a orientação do Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam, com o Sharia. Então,
A pessoa pode fazer boa coisa, mas se não tem nenhuma base dentro do Sharia, Allah não aceita. A pessoa pode fazer aquilo que está estabelecido, mas não é sincero naquilo que faz. Faz só para demonstração. Também Allah não aceita. Então não basta só como muita gente pensa, muitos muçulmanos pensam que, olha, não, eu tenho boa intenção. Boa intenção por si só não faz milagres. Além da boa intenção, o trabalho feito, a ação praticada, deve estar em conformidade com aquilo que o Islã estabeleceu. Às tantas, alguém pode roubar água da casa vizinha com boa intenção de fazer o wudu para fazer o salat. Esse salat Allah aceita? Não. Porque o wudu foi feito com água roubada. Então Allah não aceita. Mas o salat é algo estabelecido. A água é roubada, não pode. Daí que chamamos a atenção para os nossos irmãos muçulmanos comerciantes. Às vezes têm este hábito de andar a vender coisas haram e diz que eu não vendo para muçulmanos, vendo para não muçulmanos. Não, você não está permitido de vender nem sequer o álcool para um não muçulmano. Não estás permitido. Se o Islã proíbe mecha, então você não pode vender mechas. Mas temos irmãos muçulmanos que vendem mechas. Vendem isso e dizem que não, eu não faço isto para muçulmanos, só para ganhar lucro. E depois é o lucro que vem dessas coisas proibidas que ele vai tirar sadaqa, vai tirar zakat, vai construir mesquita, vai fazer hajj. Kama bada'akum ta'udun. Voltamos já à fase final. Assim, tal como iniciaram, terminarão assim. Kama bada'akum ta'udun. Começaram como inimigos, Shaitan, por um lado, Adam, por outro lado, voltarão assim mesmo também. Começaram dois grupos, voltarão também dois grupos. No dia de Qiyamah. Como? Fariqan hada. Um grupo foi guiado por Allah. Wa fariqan haqqa alayhim ad-dalala. E outro grupo mereceu ser desviado por Allah subhanahu wa ta'ala. Agora a pergunta é, por que este grupo mereceu ser desviado? Há uma coisa que esse grupo fez. Porque o primeiro grupo, quando se entregou a Allah, Allah guiou. O outro grupo não se entregou a Allah. Entregou-se a quem? Ao Shaitan. Innahum uttakhadhu ash-shayatin awliya. Eles adotaram os demônios por protetores, por amigos, por confidentes. Min dunillah, em vez de Allah. Wa yahsabuna annahum muhtadun. E eles julgam que estão bem encaminhados. Eles pensam assim, mas a partir do momento em que se entregaram ao Shaitan, eles então passaram a pertencer ao Shaitan. Naturalmente, no dia de Qiyamah, virão juntamente com o seu patrão, que é o Shaitan. Virão assim dessa forma. Por essa razão, nós temos que ter muito cuidado as filosofias que andamos a beber aí fora. E depois queremos confrontar o Islã com essas mesmas filosofias. Temos que ter muito cuidado com isto. Essas são filosofias humanas. Não podemos confrontar o dini de Allah com filosofias humanas. Temos o Coran. O Coran estabelece tudo. Às vezes há muçulmanos que me dizem, olha, Sheikh, eu estive a ler aí um grande filósofo, disse isto assim, assim, assim. Não, mas Allah diz o contrário. Allah diz exatamente o oposto. Agora, o que é que você vai escolher? Diz que, não, mas isto aqui foi, é um grande doutor que disse, olha, você com seu doutor fica, mas eu não vou abandonar o que Allah disse. Eu avalio o que o filósofo, que o doutor disse, à luz daquilo que Allah disse. Se conformar, então aceito, não porque fulano disse, porque está conformado com o que Allah disse. E quando conflituar, naturalmente, não preciso pensar duas vezes. A escolha é sempre aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala diz. Então, estimados irmãos, nós vamos terminar aqui. Portanto, paramos já no versículo 30. Insha'Allah ta'ala, na próxima semana, vamos retomar o nosso programa de tafsir a partir do versículo 31 de Surah Al-A'raf. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.